Beleza. Então dessa vez agora, eu vou tentar estipular algumas metas, porque não é possível. Gente, eu não matei nenhuma. Vamos pensar assim então. Duas mortes só. Eu só posso morrer duas vezes. E eu tenho que matar três. Duas mortes e três. Beleza? Vamos lá. Vai. Escolhi um aqui e esse aqui, ó. Tá aqui pertinho. Vai começar 3, 2, 1, vai. Vamos pro meio agora. Vamos fazer a estratégia deles. Vamos ver. Meu Deus, eu sou muito ruim mesmo. Vamos pra cima. Matei um. Não matei. Não. Matei um. Não. Olha isso! Eu não mato! Impossível isso. Matei um. Gente, só pega nas costas. Matei. Matei dois já. Como que tá bem? Como que tá bom? Tá legal. Tá bacana. Vamos ver esse aqui. Não! Não era pra fazer isso. Nossa, já nasci morrendo. Isso não é possível. Cadê? Esse aqui. Ai. E adivinha só, eu não matei. Ou seja, agora eu morri. Eu vou morrer. Mas eu vou em cima desse aqui. Vem. Vem até a mim. Não corra! Matei! Não é possível que eu matei! Não! Não é possível! Bom, até que não fui tão ruim. Eu falei que eu ia morrer 5 vezes, mas na verdade eu morri 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes. Foi até bom. Mas eu matei 5. Já foi de alguma ajuda, né? Não foi tão ruim. Mas enfim. A gente fica então esperando o próximo episódio pra ver se eu vou pior ainda, né? Porque eu tô muito ruim nesse jogo. Mas ok, obrigado pela companhia de vocês, viu, galera? Antes de mais nada, clique no gostei, no favorito, se inscreva para ter mais novidades, se vocês quiserem, é lógico. Beleza? Um beijo, um abraço e tchau!